As funções subordinadas restantes devem aumentar minha densidade de processamento o bastante para absorver o Hefesto. Tá. Um problema de cada vez. Bom, é melhor eu voltar ao trabalho. Desejo sorte na sua busca. Certo. Obrigada, Gaia. Então, pelo visto, não vai dar pra usar a arma do Silence. E agora tem outro clone da Elizabeth com...